Como vocês sabem, nós temos vários cartões hoje no país e alguns vão te dar sala VIP e outros não vão te dar nada. Então, por exemplo, aqueles cartões que são bons, vou mostrar alguns para vocês aqui pelo nosso ranking, tá? Então, eu vou mostrar pelo nosso ranking alguns cartões para vocês, porque tem muita gente que tem dúvida e não sabe que o Priority Pass te dá o acesso, o Lounge Key, Dragon Pass. As pessoas só perguntam assim: o meu cartão do Inter dá acesso, né? Então, o que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó. E aí nós vamos falar das salas VIP, cada um com a sua sala VIP, tá? Então, por exemplo, vamos pegar aqui esse cartão aqui, ó. Ó, vamos pegar aqui esse cartão do BRB, tá? Esse cartão do BRB, ele me dá acesso à sala VIP? As perguntas vêm. Então, assim, o cartão do BRB, ele me dá acesso à sala VIP? Dá. Esse Gold do BRB, ele te dá acesso na sala VIP do BRB, Congonhas, Rio de Janeiro e Brasília. Então, quem tem esse cartão do BRB consegue, né, ter acesso à sala VIP, tá? Então, quem é cliente do BRB tem acesso à sala VIP do BRB em si, tá? Então, assim, quando você tem um cartão desse tipo, ele vai te dar a sala VIP? Ele vai te dar sala VIP do próprio banco, né? Não em si desses outros que eu vou falar para vocês. Mas vale a pena eu ter um cartão desse tipo? Gente, eu não vou entrar no mérito aqui comportamental de renda de pessoas. Cada um sabe onde a água bate, né? Então, assim, existem cartões para todos os gostos, tá? Existem cartões para as pessoas que têm alta renda, renda baixa, renda média, renda mínima. Então, assim, cartão de crédito tem para todos os gostos, todos os perfis de pessoas, tá? Tem cartão hoje para criança, adolescente. Tem cartão para as pessoas que têm nome sujo no SPC, pré-pago. Então, assim, cartão de crédito para todos os perfis e gostos tem, né? E aí, assim, tem que entender o que que você busca em um cartão de crédito, né? O que que você está buscando? Ah, eu quero pontos, por exemplo, tá? Deixa eu dar um exemplo para vocês desse caso específico, tá? Ontem eu falei para vocês do Banco Inter, que já liberou agora os acessos ao Loop, né? Eu mostrei para vocês, falei que o Inter é um bom banco, fiz umas comparações para vocês aqui. E aí o que aconteceu? Lá no contrato do Inter, chegou um monte de mensagem para mim aqui, falando: Leandro, mas o cartão do Inter não é sem, não é, os pontos nunca expiram, mas aqui tá falando que expiram, né? Então vamos lá, só para vocês entenderem. O que acontece com o Inter? O Inter, ele tem um cartão de crédito, Gold, Platinum, Black, os pontos por loop nunca expiram. Só que, logicamente, que tudo existe uma regra, né? Por exemplo, se você ficar 1 ano, 2 anos sem usar o cartão do banco, por exemplo, do Sicoob. Você está 1 ano, 2 anos sem usar esse cartão. O que que o Sicoob faz com você? Sicoob te passa a tesoura, ele cancela o seu cartão. Ele vai falar assim para você: ó, você está 1 ano sem usar o cartão, você não usa a nossa conta, você não tem perfil de ficar com o nosso cartão. Ele vai lá e cancela. Se você ficar 6 meses sem usar o Santander, o que ele fala para você? Santander, por você não estar usando o nosso cartão, iremos reduzir seu limite no seu cartão. Se você ficar 6 meses sem usar o Itaú, o que acontece com o Itaú? Iremos reduzir o seu limite do cartão de crédito. Por que que o Inter seria diferente? O que que o C6 Bank fez agora recentemente? Cancelou contas e cartões à revelia. Reduziu o limite em massa. O que que o BTG fez esses dias agora? Retirou o limite da galera geral. Então, assim, por que que o Inter vai ser diferente? Se você ficar 6 meses sem usar o cartão do Inter, não acontece nada.
Só que agora, no loop, nesse programa de fidelidade, se você ficar 6 meses sem usar o cartão do Inter, você perde os pontos. Agora eu te falo uma coisa pra você. Deixa eu fazer uma pergunta pra você. Vou fazer uma pergunta bem amigo mesmo. Pra que você quer um cartão com pontos? Pra que você quer um cartão com pontos? Se você não vai usar o cartão. Você só vai perder os pontos do Inter se você ficar 6 meses sem utilizar o cartão. Ou seja, se você ficar 6 meses no primeiro e 6 meses na segunda. Em um ano você usou 2 vezes o cartão, você não perde o cartão. Você não perde os pontos. Né? Então o que não pode deixar de fazer é deixar de usar. Mas qualquer banco hoje te pune por algum motivo. Qualquer banco. Então não é o Inter só em si que vai fazer você perder os pontos do cartão se não usar em 6 meses. Qualquer banco faz isso. Só que cada um tem as suas regras. O Itaú retira limite, cancela o cartão. O Santander retira limite, cancela cartão. Né? Então cada banco ele tem uma métrica de trabalhar. E o Inter colocou que em 6 meses o cara tem o cartão Black sem anuidade. Não usou o cartão, perde os pontos. Inativa os pontos. Né? É isso que acontece. Aí os pontos têm validade. Né? Aí entra a validade. Então, ou seja, para não perder os pontos e não ter validade, é só usar o cartão. Tá certo? Então, ó, esse cartão aqui, ó, esse Gold, que você tá vendo aí, ó, esse Gold, ele é um cartão do C6 Bank, do banco BRB. Ele dá acesso à LaVip? Dá acesso à LaVip do BRB. E esse do Flamengo aqui? Também dá acesso na sala VIP do RB. E esse? Também sala VIP do RB. E esse daqui? Esse não dá. Esse não dá acesso a nenhuma sala VIP. Tá? Ah, eu tenho esse cartão aqui. Dá acesso à sala VIP? Gold não. Mas o Platinum sim. Esse aqui dá acesso à sala VIP? Também não. E esse aqui? Esse dá. Esse dá acesso à sala VIP? Esse dá. E esse aqui? Também dá. Tá azul. Né? E esse dá acesso à sala VIP? Esse não. E esse? Também não. E esse aqui? Esse dá com 50% na sala de Advantage. Você pagando 50%. E esse daqui? Esse não. E esse? Também não. E esse aqui? Signature também não. E esse? Também. Esse dá 50% de desconto na sala do BRB. Esse daqui te dá 50% de desconto. Tá? E esse? 50% na sala do BRB também. E esse aqui do Nordeste? Nada. Não dá nada. E esse do Banco Brasil? Também não. E esse daqui, ó. Signature? Também não dá. Mastercard Platinum? Esse também não. Esse também não. E esse daqui? Também não dá. E esse Decolar? Também não. Uniprime? Também não. Safra? Safra dá se você comprar os acessos dos pontos. Você troca os pontos do Rewards por sala VIP do Safra. Você pode usar o Platinum para isso. Banco Pan nenhum dá. Né? American Express também não. Pão de Açúcar também não. Também não. Elo Grafite te dá 50% na sala de Vantage. Esse também te dá 50% na sala de Vantage. Esse daqui não dá nada. Esse também não. Esse também não. Esse também não. Esse também não. Esse daqui dá acesso na sala VIP da Mastercard Black em Guarulhos Terminal 3. Tá? E esse daqui também Mastercard Black Terminal 3. E esse daqui nada. E esse daqui só a sala VIP da Mastercard Black Terminal 3. Bampará. E esse daqui Bampará Private. Somente sala VIP da Mastercard Black 3. Tá? E esse daqui, Mastercard Black 3. E 2 acessos no Lounge Key. E esse? Esse daqui, 4 acessos no Dragon Pass. Tá? E esse daqui, só na sala do Safra. Somente na sala do Safra. E esse daqui, nada. E esse também, nada. Nada também. O que é isso aqui? Nada também. E esse Eurobike aqui? Também não dá nada. E esse da OAB também, só na sala do BRB, tá? Eurobike, esse daqui, ó, só na sala do BRB, tá? E esse daqui da OAB, sala do BRB, tá? E esse Visa Infinity aqui, ó, Itaú Varejo, nenhuma sala. E esse Mastercard Black do Varejo,
Sala Mastercard Black de Guarulhos. E esse daqui, ó, Mastercard Black. 3 acessos no lounge aqui, mais sala do BRB, mais Mastercard Black. E esse daqui, sala do BRB, Mastercard Black, 3 acessos no lounge aqui. E esse daqui, somente a sala VIP internacional de Campinas e também sala VIP do BRB, tá? Esse é a mesma coisa. E esse daqui, o Platinum te dá acesso na sala da Gol, tá? Esse Platinum na sala da Gol. E esse também na da Gol, lá em Congonha, lá em Guarulhos, tá? E esse daqui, ó, Pão de Açúcar Black, só na sala da Mastercard Black em Guarulhos, tá? E o Cicobi, esse não é o Merit. Esse Cicobi aqui só na sala da Mastercard Black, tá? Porque o Cicobi tem 2 modelos, né? Esse daí não dá, não. E esse Visa Infinity do Banrisul? Um acesso do Dragon Pass, o Visa, e um acesso no lounge aqui, o Mastercard, tá? E esse daqui, ó, da caixa, o Decolar Visa Infinity, né? Te dá acesso ao Dragon Pass, tá? E esse da caixa, 4 acessos no Dragon Pass também. Beleza? E esse Unique 2 acesso Dragon Pass, o Black 2 acesso Lounge Key. Eu não vou falar todos não, mas tá tudo aqui, ó. Quem quiser ver depois, o ranking vai mostrando pra vocês quais são os acessos que cada cartão tem na sala VIP.